Aqui no sul, pessoal. Olha, não tem quem aguenta o vento. Tem sol, mas dá a impressão que o vento gela. Tá vindo um vento sul assim, ó, do lado de lá. E não tem quem aguente. Mesmo no sol, a gente fica procurando os lugares em volta de casa onde o vento não tenha batido tanto. Por isso, eu tô passando pra mostrar pra vocês essa minha touca de lã que eu fiz, ó. Conta aqui pra mim se você também faz tricô caseiro. Sempre que eu tenho meu tempinho, eu tô fazendo meus tricô, porque no inverno aqui é muito frio.